Meu pai sempre diz, a gente colhe o que planta. Eu plantei amizades e estou colhendo aventuras. Plantei companheirismo e estou colhendo mais amigos. E você, vai plantar o quê? Esse mês, na Espaço Motors Toyota, seu seminovo é avaliado em 100% da tabela Fipe na compra de uma Hilux. Aproveite, só na Espaço Motors Toyota, em Guarapuava, ao lado do Parque das Crianças.